Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Castle Café. Sabe, tem três coisas na vida que sempre me animam. Amigos, claro, um bom livro e uma boa xícara de café. Para mim, essa combinação é a mistura perfeita. Essa é uma bebida fantástica. As evidências indicam que o café começou a ser consumido em meados do século XV, na Arábia. E aí, rapidamente se espalhou por todo o mundo. E hoje, o café é um dos commodities da agricultura mais negociados no mundo. E muito presente no nosso dia a dia. E se você gosta de café, livros e amigos, assim como eu gosto, então você tem que vir curtir essa experiência na atmosfera do The Castle. Porque bons dias começam assim. Com uma boa xícara de café. E com vocês. Hey. Thank you. Look at that view. Holy mother of God. Looks beautiful. Look. Take a picture. Façam suas reservas, estão esperando o quê?